Meus amigos, recentemente a gente teve o um anúncio de Wild Hearts, né, que é um hunting game feito aí pela equipe de Tolkien. Eu já fiz três vídeos falando sobre esse jogo aqui no canal. Se vocês não viram, dê uma olhadinha. Fiz um vídeo sobre Atlas Fallen, que é um hunting game também, que vai ser sci-fi, tá? Muito interessante, e tudo indica que a gente pode ganhar mais um hunting game sci-fi baseado na franquia Horizon da Sony, né? Da qual a gente já teve o jogo Horizon Zero Dawn e Horizon Forbidden West. Da onde você tirou isso, Leps? Que maluquice é essa? Bom, meus amigos, recentemente teve uma matéria, né? Em dois sites. E trouxeram essa informação, tá? Mas antes da gente falar sobre isso, eu lembro aí a vocês, está rolando sorteio de God of War Ragnarok para quem quiser participar e tentar jogar o jogo no lançamento. E também estou sorteando um jogo Monster Hunter para a gente sempre trazer pessoas novas aí para o nosso universo Hunter. Então, mesmo que você já tenha o jogo, participe do sorteio, de repente você ganha presente. Dá de presente para algum amigo, tá bom? E o link para os sorteios está aí na descrição. Se você puder dar uma moral, deixa aí a sua avaliação, que ajuda demais. Se não, lá no final do vídeo, deixa ela, o like ou dislike, é importante. E fortalece as nossas redes sociais aí, o Twitter, Instagram, Leps Hunter. Tô trocando muita ideia com vocês por lá. Tem o nosso Discord também, caso você queira se juntar à caçada. Pois bem, essas imagens que vocês estão vendo na tela é de uma colaboração que rolou entre Monster Hunter World Iceborne com a franquia Horizon Zero Dawn, né? Bem da hora, a gente teve a Eloy presente ali no jogo. E agora a gente tem essa notícia circulando, né? De que a Sony ela tá fazendo uma espécie de não é bem um remake, né? Tá mais para remastered do Horizon Forbidden West, onde eles vão deixar o Horizon Zero Dawn com o mesmo patamar gráfico, físico, todas as atualizações, tudo que eles conseguiram avançar no jogo em termos gráficos, em termos físicos. Toda a beleza do jogo, né? Similar ao que foi feito com The Last of Us Parte 1 aí, que eles fizeram um remake, né? Só que o Horizon é um jogo muito mais atual, então dá para você corrigir muita coisa, não é necessariamente um remake. Eles vão fazer com o Horizon Zero Dawn, né? Pelas notícias que trouxeram, né? O site que trouxe isso foi o Video Games Chronicle, para quem não conhece. E um outro site confirmando que ouviu boatos da mesma fonte. Só que aí não parou por aí, né? Não é somente essa atualização do Horizon Zero Dawn que eles estão fazendo aí para o PlayStation 5, tá? Eles trouxeram a informação de que eles estão fazendo um jogo online. Por enquanto está como codename Horizon Online, né, que seria um multiplayer baseado na franquia Horizon. Muitos de vocês já devem ter visto isso, né? Alguém comentando, nossa, isso aqui é tipo assim, até lembra o conceito de Monster Hunter ou Horizon, né? Você acaba caçando umas criaturas enquanto progride pela história e tal, né? Muita gente eu já vi comentando no Twitter, nossa, cadê o multiplayer desse jogo? Por que eles não fazem um jogo de caçada, né, nesse multiplayer com essas máquinas e tal? E parece, né, segundo os orçamentos, eles já tinham interesse em fazer isso, eles até pensaram em lançar um multiplayer, um modo multiplayer para esses jogos que foram lançados anteriormente. Mas no fim das contas, eles acabaram. Isso tudo aqui é segundo os rumores, tá? Eles acabaram preferindo fazer um game standalone, né? Multiplayer standalone, ou seja, um jogo completamente
completamente multiplayer, tá? Isso bate muito com o que a Sony vem dizendo sobre os planos deles para PlayStation. Eles querem ter até 10 jogos como serviço até 2025, tá? E esse jogo, ele cairia bem nesse conceito de jogo como serviço, né? Se ele for um hunting game, seria mais ou menos a mesma pegada do que a gente vê no Monster Hunter, né? Você vem ali com um número X de criaturas que você pode caçar, tem uma, provavelmente vai ter uma história embasada também, né? Para jogar com os amigos, e eles podem colocar um roadmap trazendo atualizações, trazendo novidades, eventos para a galera continuar jogando o jogo, né? Então, pessoal, acredito que a gente vai ter mais um jogo hunting game aí, sci-fi no caso, né? Já é um jogo mais futurista, as criaturas são máquinas, né? São robôs aí que a gente enfrenta. E o combate do Horizon, eu acho que ele ainda tem muito a melhorar, né? Eu acho que ele ainda é um combate que deixa a desejar, mas se eles forem fazer realmente um jogo multiplayer, assim, eu acredito que provavelmente vão trazer novas classes para o combate, né? Para possibilitar diferentes estratégias de caça e tal. E quem sabe isso também não seja uma oportunidade de evoluir a franquia Horizon como um todo, né? E é um jogo muito bem feito, é um jogo bonito, né? As máquinas, não tem o que falar, são caprichadas. Eu acho que é até o ponto que eles mais capricham quando se fala de Horizon. Mas eu acho que o combate tem bastante ainda a refinar, a deixar mais dinâmico, mais interessante, tá? E quando poderia vir? Bom, pessoal, para o ano que vem eu sei que a Sony ela está planejando lançar o novo jogo online do The Last of Us, que vai ser um standalone, né? Então não sei se eles já trariam dois jogos como serviço no mesmo ano. Eu apontaria mais, né, para 2024. Acredito que um Horizon Online aí, se ele se concretizar, ele vem em 2024, ou pode ser que a Sony realmente antecipe as coisas e lance ele para o final do ano que vem, tá? Essa lista de jogos tá circulando da Sony também, de outras fontes, aponta como outros jogos também, né? Como o Death Stranding 2, cujo Kojima recentemente começou a fazer teaser de personagens de um novo jogo dele, né? Então, tudo leva a crer que essa lista é real, que a gente vai ter um novo hunting game aí, um jogo de caça, né? Sci-fi, estilo Horizon. E eu fico feliz, né, que o gênero de hunting game tá começando a se fortalecer, né? Eu falei com vocês no início do vídeo, Wild Hearts, que a gente já tem, o Atlas Fallen. Agora, a possibilidade desse jogo aqui que está sendo feito pela Sony. Tem rumores também de que a Microsoft está trabalhando em um hunting game também, em um jogo inspirado em Monster Hunter. Com essa proposta, acredito que eles fizeram muito dinheiro e notaram o potencial do jogo quando o Monster Hunter ficou no Game Pass, né? Muita gente conheceu a franquia ali quando ele esteve no Game Pass. Eu acho que eles viram o potencial que esse tipo de jogo tem para o serviço, né? Para você manter a assinatura do cara. Porque, né, esse tipo de jogo é o tipo de jogo que mantém o cara jogando, né? Não é aquele jogo que o cara zera, cancela a assinatura e para. Não, esse tipo de jogo o cara continua jogando, né? E o que é excelente para serviços do tipo do Game Pass e também agora da PlayStation Plus. Que o cara vai manter a assinatura dele ali. Isso é do interesse tanto da Sony quanto da Microsoft, tá? Então, meus amigos, boas notícias para nós fãs do gênero hunting game. E eu desejo
que mais jogos possam chegar, né? Que esse gênero possa cada vez mais se fortalecer, né? Hoje a gente já tem um Souls-like muito bem definido, algumas franquias novas que se inspiram nas franquias da From Software, né? E agora acho que a gente pode ter várias franquias também se inspirando em Monster Hunter, criando seus próprios hunting games. E nós que gostamos desse gênero, só temos a ganhar com essa concorrência e com a qualidade cada vez maior desses jogos, tá? O que que vocês acham disso aí? Gostam dessa novidade? Gostariam de jogar esse jogo? Gostariam que essa notícia também se torne realidade? Deixa aí nos comentários, quero muito saber a opinião de vocês, tá certo? E se você quiser apoiar o conteúdo desse canal, se você curte Hunting Games, curte Monster Hunter, RPGs, e quiser apoiar o meu conteúdo, considere se tornar um membro do canal. Tem um botãozinho aí, você tem os benefícios, tá? Em breve eu quero colocar o nome dos apoiadores aí também. Eu agradeço demais a cada um de vocês aí. Isso ajuda muito no nosso crescimento aqui e na continuidade do trabalho, sempre tentando melhorar, tá? Então dá uma olhadinha aí no botão de membro. E eu sempre deixo também os links da Amazon. Se você está pensando em comprar algum videogame, algum acessório, algum novo jogo físico, alguma coisa lá na Amazon, vem aqui no canal, acessa a Amazon por um dos links. Quando você fizer a compra de qualquer produto lá, se você acessou a loja pelo meu link, automaticamente você apoia o meu trabalho, tá bom? Então, basicamente é isso, meus amigos, que eu tinha para trazer para vocês. Não deixem de conferir os últimos vídeos aí que saiu no canal sobre o Wild Hearts, né? Se você não viu, falando também sobre o Atlas Fallen, dá uma olhadinha lá, tá? E qualquer novidade sobre esse assunto, eu trago aqui para vocês em breve. Ficando por aqui então, até o próximo vídeo, valeu e fui!